Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês então todos os personagens de 2012 até agosto de 2022. A gente está com um total de 145 personagens. É muito personagem, tirando as infinitas boards que a gente tem também. É muita variação e é muita roupa. Eu não cheguei a contar, mas eu acredito que a gente deve chegar próximo da casa dos 200 personagens fazendo customizações. Então, bora lá, esse vídeo vai ficar um pouco comprido, então senta na cadeira aí que o negócio é demorado. Vamos nessa! A gente vai ter o Jake, 3 roupas, a Tricky. Mudou bastante, tá? A forma de roupa deles. Agora a forma de roupa deles está bem diferente. Lucy. Tagbot. Ninja. Tasha. Mais 5. Frank. King. Zoe. Ella. Broad. Mais 5. Prince K. Miss Maya. Dino. Ace. Aina. Alba. Alex. Alicia. Amira. Ami. Mais 5. Bjork. Brandon. Buddy. Callum. Carlos. Mais 5. Carmen. Coco. Diego. Quem coleciona o Subway, o bom desse vídeo é que você vai poder ter uma base do que falta pra você, tá? Então, se às vezes você tá com, sei lá, 130 personagens, não sabe qual personagem falta, com esses vídeos que eu faço mostrando todos os personagens, dá pra você ter uma base e saber qual personagem faltou pra você. Porque agora eles praticamente estão em ordem alfabética e vem de 5 em 5 nessa forma de roleta, né? Que dá pra você ver embaixo. Lista, né? Antigamente não, antigamente era horrível de contar. Agora não, agora vem em forma de lista, então é bem mais prático de vocês conseguirem ver o que está faltando para vocês aí. Para quem também gosta de colecionar, que nem eu, né? Vai fazer 10 anos que eu jogo o Subway Surfers e eu nunca parei, já troquei de aparelho. Antigamente, quando não fazia backup automático, eu fazia o backup, eu ensinava aqui no canal como fazer o backup para você não perder os seus atributos, os seus personagens, os seus boards. Mas de uns 5, 6 anos para cá, se eu não me engano, é 5, 6 anos, já tem a opção de fazer o save no Google, né? Você fazer o save no Google para você não perder o seu progresso no game. Porque era traumatizante, você tá jogando pra caramba, passando anos jogando game, trocou de celular, perdeu tudo. Então, hoje, quem começa,
consegue manter o seu progresso, mas não era a nossa realidade há muito tempo atrás, né? Ai, caramba, deve ter gente que tá vendo esse vídeo aqui que nem era nascido ainda. E eu e o Marcelo Souza F, a gente já jogava o Subway Surfer, sim. O Marcelo Souza F também traz bastante conteúdo, bastante coisas de Subway Surfers. Se vocês não conhecem, se acaso alguém não conhece, dá um pulo aí, tem o link dele na descrição aqui do vídeo, de todos os meus vídeos. Ele é um parceiraço aí, Marcelo Souza F, trazendo sempre conteúdo diferenciado aí para vocês também, beleza? Vamos aqui no Malek, o Manny. Ó, que legal. Tem bastante personagem que mudou roupa, mudou um pouquinho das expressões. Antigamente, como eu ficava acompanhando mais em cima, eu conseguia perceber. Hoje em dia, eu só percebo quando é algo mais notável. Agora, nesses daqui, eu tô percebendo que tá um 3D mais bonitinho. Ele tá com taxa de até 120 Hz agora no Subway Surfers, ele aceita. Se você tiver um aparelho que tem, você vai conseguir jogar a 120. Não sei se para vocês vai estar mostrando a 120 aí. Eu vou tentar subir ele a essa frequência, mas eu acho que não, eu acho que o YouTube vai comprimir e não vai ficar, beleza? Mas o game tem suporte, tá bom? Quem tem curiosidades, ó, oh, essa roupa aqui é nova, ó. 30 mil, vamos pegar aqui, ó, 400. Ó, pegamos uma roupinha nova que a gente não tinha. Então, às vezes eu descubro isso também, alguma roupa que, ah, faltou eu pegar. Tava sem. Aí eu acabo desbloqueando na hora. Eu ensinei vocês a como pegar keys. Então o pessoal às vezes fala, nossa, você é louco, pagou 500 keys, é mó caro. Exatamente, aqui praticamente é R$1 cada aqui. E eu ensino a como vocês pegarem 1.000 chaves por dia. Tem um vídeo aí no meu canal, como conseguir chaves rapidamente, tá? Eu ensino como vocês pegarem até 1.000 chaves por dia. Olha, ele sofreu uma mudança, hein? Ele sofreu uma mudança. Ele tá mais arredondado agora, o Roberto. Ele não era assim. Continuando aqui, então quando as minhas chaves chegarem, sei lá, 700, 1.000, 1.200, aí eu faço o que eu ensinei para vocês, tá? O truque para vocês conseguirem bastante chaves. Mas já aviso que vocês precisam ter dinheiro para fazer esse truque, tá? Que não é nenhuma trapaça, é apenas um glitch, tá bom? Então pode fazer tranquilo que não tem problema. Não vão ser bloqueados, não vai perder sua conta, não vai perder nada. É simplesmente um glitch. E para você fazer esse glitch, você precisa ter moedas. Como eu tenho 90 milhões de moedas, eu posso deixar ele rodando tranquilo que não tem problema, ok? Vamos continuando aqui, estamos no Tony. Depois de olhar os personagens, eu vou passar rapidamente pelos boards também. A gente já conta os boards juntos, tá? Eu acho que eu tenho mais de 150 boards também. Tô com 145 personagens e eu acho que uns 150 boards. Vamos dar uma olhada, vamos contar juntos daqui a pouco. Continuar mostrando aqui os personagens. Todos os nossos personagens de 2012 até agosto de 2022. E em breve tá chegando mais personagens. Eu pensei que esse game ia ficar um tempo sem lançar personagem novo, mas não para de sair personagem. Não para. Fico bem contente que ele continuou evoluindo agora que eles se separaram, né? Aquilo e a Cibo. Ele continua evoluindo o game. O game continuou tendo atualizações, mudanças. E para melhor, agora você navega por várias músicas. Você consegue ir para países diferentes. Então isso também ficou bem melhor. Você não tinha essa opção. Agora você tem essas metas que você pode fazer. Premiações de personagens se você cumprir corridas. E viajar para outros países diferentes do que você está atualmente. O bus. Bem legal também. Train.
Pride Bot, Pride Jake, Pride Fresh, Pride Spike, Pride Tricky, Pride Frank, Pride Yutani, Alessandre, um dos meus personagens preferidos, Parkourin, Akira, vem com a sua motinha, muito doido, especial de fã, Cleo, Taha, Bob the Blob, Fênix, Clementine, olha que legal, as duas roupinhas que veio pra ela da caçada, Tiger, Charlie, pegou o spray e... spray na cara, Pink, George, Dummy, Super Runner Jack, Super Runner Trick, Surprise Miss Maya, Super Runner Fresh, Super Runner Yutani, o Burger King e Moira. Vamos passar agora então para os boards e vamos contar. Então a gente tem, opa, vamos lá, é uma vista rápida, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 boards. A gente tem 148 boards com 145 personagens. Esses foram, então, todos os personagens, boards, roupas e poderes do Subway Surfers de 2012 até agosto de 2022. Quem gostou do vídeo, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí para ajudar no crescimento e na divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu, falou e até mais. Deu quase 15 minutos, passando rápido. Será que vocês estão vendo em 120? Ó, tô jogando a 120 FPS. Vamos completar 15 minutes. 15 minutes.
E eu já finalizo para você.